será? Mas até agora o Dorival Júnior não está conseguindo repetir o mesmo time, algumas vezes por questão de suspensão, outras por questão de contusão. Como é que você vê a questão das contusões no Atlético esse ano? Cara, isso daí acaba prejudicando um pouquinho, né? A equipe começa a entrosar um pouquinho, aí tem uma suspensão, ou alguém machuca, e isso daí acaba prejudicando um pouquinho o grupo. Mas o grupo é forte, todos nós sabemos. Então, agora continuar o trabalho aí, continuar a competição, competição longa. E agora tem uma oportunidade de vencer o Ceará. Se Deus quiser, vamos ganhar o Ceará aí. Ô, Renan, após a chegada do Dorival Júnior, você se tornou titular absoluto. São 45 jogos, em todos eles você começando a escalação do Galo. E agora, nessa semana, no último sábado, ele testando pela primeira vez o Giovani, quem sabe, na sua vaga. Hoje você entende o porquê, quem sabe, dessa alteração e vê, quem sabe, que você precisa corrigir algumas falhas para continuar sendo titular absoluto. Cara, eu sou muito grato ao professor Dorival pela oportunidade dele de ter me dado de estar jogando aqui no Atlético na equipe principal, né? Então, é um sonho meu que estou realizando ele ainda, né? Então, eu acho que quem vai jogar ele fica por opção dele, entendeu? Estou aqui para trabalhar, estou aqui para querer ajudar. E você, além do prestígio com a comissão técnica, agora também com um bom prestígio com o torcedor. Como é que está sendo encarar esse primeiro momento aí? E a relação está um pouco abalada, né? Eu acho que a partir do momento que eu comecei a jogar, eu sabia que a responsabilidade que era, né, de estar jogando com a camisa profissional do Atlético. Então, eu estou preparado, entendeu? Estou trabalhando bastante para que chegue na hora do jogo, possa diminuir as falhas. E sempre querendo ajudar o Atlético a conquistar os três pontos. Renan, naquela partida contra o Inter, pela primeira vez, deu para uma quantidade maior de torcedores que vaiaram, mas ao mesmo tempo a torcida que estava atrás, deu para perceber, aplaudindo, incentivando, mostrando que estava com você, você até agradeceu. Como é que você encarou aquilo e como é que você vê isso na sequência do trabalho? Quer dizer, não sou 100%, mas eu tenho a maior parte comigo. Olha, eu acho que isso daí é direito dos torcedores, né? Eles vão à arena, eles pagam o ingresso, eles estão ali para torcer e quando eu acho que ninguém gosta de perder. E quando perde, tem alguns jogadores que eles não apoiam, né? Então eu acho que cabe a mim continuar trabalhando e como eu falei, estou ali para ajudar o Atlético a ter que conquistar os três pontos. Renan, no passado você teve um grande momento, o Oscar é treinador de goleiro, mudou o treinador esse ano. Existe alguma coisa que fez cair seu futebol na troca que ele fez o Barbieri para trabalhar? E se existe algum tipo de problema você com ele, não se adaptou ao estilo dele? Não, acho que você deixou bem claro que cada profissional tem seu tipo de trabalho, entendeu? E eu estou aqui para estar trabalhando, independente de quem esteja aqui, eu sempre quero procurar dar o melhor no treinamento, procurar pegar o que tem de melhor. O seu Badiroto sempre conversa comigo, não tem nenhum desentendimento entre a gente conversa muito, a gente se contrai muito, então acho que não tem nenhuma adversidade entre a gente. Vendo uma entrevista do Rogério Ceni outro dia, ele falou, contando para nós jornalistas, alguns gols que a gente sofre, vocês nem falam nada, mas são falhas absurdas. Em alguns outros vocês falam que são falhas, só nós goleiros sabemos que não teve falha alguma. Nesses momentos em que a torcida pega no pé, em que nós fazemos perguntas relacionadas a alguns gols, quando que você acha aí, Renan, que a gente tem razão na cobrança que você tenha falhado? Eu acho que é o trabalho de vocês, né? Vocês fazem a pergunta, a gente responde. Entendeu? Eu acho que a gente entra dentro de campo, a gente entra dentro de campo para sempre dar o melhor. Só que para muitas pessoas, a gente, muitos jogos, a gente acaba se concentrando um pouquinho e nessa desconcentração pode estar tomando um gol. Então eu acho que o trabalho aqui de vocês têm suas autocríticas e a gente também tem umas autocríticas. Então, trabalhar. Renan, aproveitando até esse gancho, fazendo uma autocrítica, você considera que hoje você não vive um bom momento,
E aproveitando, abordando o assunto, nos últimos dois jogos, o Atlético sofreu 8 gols em comum pelo que vinha apresentando nas rodadas iniciais do Campeonato Brasileiro. Em caso de você ser substituído pelo Giovani no meio de semana, você acha que a corda vai estar estourando para o lado mais fraco, já que você é o goleiro, apesar de ser um esporte coletivo, você é de um último homem? Não, eu acho que eu estou aqui para trabalhar e estou aqui para querer dar o máximo quando é dentro de campo. A opção de quem vai jogar, isso daí é do Dorival. Ele que escolhe, ele é o treinador, ele que quer colocar o melhor para sempre estar ajudando o Atlético. Então, cabe a mim estar. E na sua cabeça, para essa partida contra o Ceará, é você e mais essa? Eu não posso, não sei como te responder, mas eu estou trabalhando, entendeu? Eu acredito que quem for jogar vai estar preparado. Como é que você assimila as críticas? Como é que você absorve isso para não ser batido? Cara, eu acho que com as críticas você aprende, né? Você tem que saber os dois lados da moeda, né? Há um tempo atrás, todo mundo estava elogiando. Agora vem as críticas, né? Então, acredito que eu cresço com tudo isso. Com crítica, com elogios. Cada vez vou estar crescendo cada vez mais. E aprendendo cada vez mais. Você se sente pressionado, Zé? Cara, eu sinto pressionado desde que eu comecei a jogar. A pressão é grande para jogar um time grande. Então, cada um está trabalhando e dedicando cada vez mais o trabalho para estar ajudando o Atlético. Renan, você acha que, por exemplo, a sua pouca idade, 21 anos, mais a pressão do momento do Atlético, mais a sombra ali do Giovani que vem comendo grama nos treinamentos e a gente vê isso, você acha que, de repente, a soma disso tudo pode estar te prejudicando aí, não, de alguma forma? Não, acho que o Giovani, excelente goleiro, excelente profissional, acho que, como eu falei, a pressão é grande por estar jogando um time grande. Então, cada um está trabalhando, corrigindo os erros para não estar buscando dentro de campo e no que tem de interesse do Atlético. Renan, nesse jogo com o Ceará, talvez nesse momento, a redenção do Atlético vai mais que notória. Para você, uma partida especial também, tendo em vista essa possibilidade, pela primeira vez, parece, desde que o Dorival chegou, de ter aí essa chance de um outro goleiro para substituir? Acho que é mais um jogo importante. O Campeonato Brasileiro não tem jogo fácil. Então, a equipe tem que estar bastante ligada, bastante concentrada, até por esse momento que a gente vive dentro da competição, vem de duas derrotas aí seguidas. A gente precisa reagir rápido. Então, acho que a equipe está ligada de início ao fim ali, a gente consegue um bom resultado. O futebol tem exigido um amadurecimento muito rápido dos jogadores. Você até outro dia estava na equipe de base, é jovem ainda, tem uma responsabilidade de, entre aspas, uma nação, confiando em você que é a torcida do Galo. E essa pressão agora, como é que você está fazendo para encarar e, de repente, passar por ela? O que eu estou fazendo é trabalhar, como deixei bem claro. Eu vou bem treinamento, trabalho, procuro, faço o jogo, procuro ver o que eu errei, o que eu acertei para tirar de melhor para a próxima partida e estar ajudando o Atlético. E até que ponto os críticos têm razão? Eu acho que algum ponto tem certos torcedores que passam um pouquinho do limite da crítica que eles estão fazendo, né? Mas eu acho que, como eu falei, as críticas eu vou aprender cada vez mais, vou saber derivar cada vez mais. Pelo que foi demonstrado nas últimas partidas, você entenderia perfeitamente a opção do Dorival em escalar o Giovani nessa partida? Aí eu deixo para a produção do Dorival. Cada ele está escolhendo quem ele coloca. Renan, todo mundo sabe e a gente vê que você treina com intensidade, dá o máximo, isso acho que ninguém aqui duvida e tudo. E de repente, a gente sabe também que essa coisa de perder a vaga de goleiro é sempre mais difícil do que um jogador de linha. A chance de recuperar a vaga de titular na linha é mais tranquila do que no gol. De repente, você vendo a sombra aí do Giovani e não sabendo mesmo o que mais fazer para melhorar ou para sair dessa fase, você deixa angustiado, você deixa aflito? Como é que é? Não, eu tô tranquilo. Eu sei do meu potencial, eu sei do que eu posso dar. Entendeu? Eu acho que todas as pessoas
tem alto e baixo, dependendo da profissão, dependendo da carreira. Então, cabe a mim estar procurando dar de melhor quando tiver a oportunidade de estar jogando. Uma pergunta sobre o grupo, Renan. A partir desse momento da recuperação que muito é falado, como é que você está percebendo o grupo do Atlético, que desde que o Dorival chegou, conhece muito bem, você tem a confiança dos jogadores, da comissão técnica. Como é que está o grupo nesse momento para a retomada? O grupo está... Claro que está bastante triste com essas duas derrotas, com esse momento que a gente está vivendo. Mas a gente sabe do potencial, da força da equipe, e a gente está trabalhando aí para decidir a gente sair dessa logo. Renan, teve alguma conversa entre você, o Dorival e o Giovanni para falar que você vai perder a posição ou ainda não teve nada? Não teve nada. Não, além do Barbirotto, o Ivan também foi goleiro e no Atlético são 3-4 goleiros jovens no profissional. Como referência, você chegou a conversar com o Ivan para esse momento diferente da sua carreira, o goleiro já, o mesmo goleiro que já teve várias experiências na carreira, já passou por coisas que você está passando e coisas que você ainda vai passar. Chegou a ter alguma conversa com o Ivan, alguma orientação nesse sentido? Não tive nenhuma conversa com o Ivan. Galo, galo!